Nem parece que a gasolina tá 6 conto o litro, cara. Olha só o movimento que tem. A calça toda pra agilidade. Olha o balão, cara. Essa rajada dele é muito massa. Bora! Ó, sobrando o motor, uma oitava, hein? 1.400 giros. Esse é um torquezinho. Baixando a marcha que a lupinha tem que pesar. Vou subir na terceira bem de boa. Eita! Ó, sobrando o pé. Agilei. Agilei que vai dar tudo certo. Deus! O cara ganha pra isso, hein? E é isso aí, gurizada. A banda do V8 é essa. Vou dar uma encera da semana aí.